pessoal, na aula de hoje vamos trabalhar essa bolsa com alça com regulagem. É uma bolsa bem prática, bem rápida de ser confeccionada e ela tem um visual bem bonito. Bem, confira a seguir a lista de materiais e vamos dar início à aula. E você, que já curte os vídeos da professora Simone no YouTube e ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Assim você receberá todas as novidades que eu compartilho. Se gostar da aula, deixe um joinha aí embaixo para ajudar no trabalho da professora. Agora sim, vamos dar início à aula conferindo a lista de materiais. Para trabalhar a bolsa, eu vou usar o Barroco Max Color 4 da Círculo. Eu escolhi três cores, mas você pode colocar mais cores ou trabalhar a sua bolsa com uma cor só. Eu escolhi vermelho, laranja e amarelo, formando esse degradê. Eu também preciso de um par de argolas, botão de imã. Esse de costura aqui, ele é bem interessante, porque ele é um botão ideal mesmo para o crochê, porque não tem aquela garra, então fica perfeito no lado direito. Agulha número 3 e alça para bolsa com regulagem. Todos esses materiais, incluindo acessórios, alças para bolsas variadas, toda a coleção do Barroco Max Color, você encontra na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar para vocês aqui em cima no vídeo o link do Mega Armarinho para que você visite a loja e confira todas as novidades. Afinal, o Mega Armarinho é o seu armarinho virtual onde você compra e recebe com rapidez e segurança aí na sua casa. Agora sim, vamos dar início à aula. Inicio a bolsa fazendo um cordão com 54 correntinhas. Pulo a primeira, venho na segunda e começo a trabalhar fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até chegar na última correntinha da carreira. Cheguei na última correntinha, já fiz um ponto baixo, volto nela mesma e faço mais dois pontos baixos nessa última correntinha. Então, fiquei com um, dois, três pontos baixos na última correntinha. Então, agora, aqui na outra lateral, eu venho trabalhando, voltando aqui na carreira, fazendo um ponto baixo para cada ponto de base. Sigo dessa forma até chegar ao último pontinho, onde também faremos os três pontos baixos e depois daremos continuidade, já mudando o desenho do ponto para formar a base da bolsa. Já fiz um ponto baixo para cada pontinho de base. Aqui no último ponto, eu fiz um, dois, três. Eu pulo a correntinha da vira e venho em cima do primeiro ponto. Aqui eu não fecho a carreira, eu faço um ponto baixo. Se você quiser, aqui pode colocar um marcador para ficar mais fácil visualizar o começo e final da carreira. Agora eu vou trabalhar da seguinte forma: eu faço um ponto baixo e um ponto baixo alongado. Então, já fiz um ponto baixo, agora eu tenho que trabalhar o alongado. Então, ao invés de pegar ali no espacinho mesmo, na cabecinha do ponto onde estamos habituados, eu vou pegar onde eu acabei de fazer o ponto na carreira, lá embaixo, e faço um ponto baixo. O próximo é um ponto baixo normal. O próximo é o alongado. Então, ao invés de passar aqui no espacinho do ponto, eu desço um pouquinho mais a agulha e venho exatamente onde eu fiz esse ponto de base. Estico a laçada e faço o meu ponto baixo alongado. Próximo, um ponto baixo. Próximo, um ponto baixo alongado. Próximo, um ponto baixo. Próximo, um ponto baixo alongado. E dessa forma, até
até chegar aqui à parte arredondada. Chegando aqui, eu volto para fazer a passagem e depois trabalhar a outra lateral. Chegando aqui nessa parte arredondada, eu continuo trabalhando da mesma forma que estávamos trabalhando aqui na lateral. Então, eu não vou fazer aumentos, como nessa carreira de base, fazendo mais pontos. Eu vou fazer os três pontos. Então, eu fiz um ponto baixo, agora eu faço um ponto baixo alongado. Venho no próximo ponto, faço um ponto baixo. E no próximo, um ponto baixo alongado. E sigo aqui na lateral. Um baixo alongado. Um baixo alongado. Eu vou seguir dessa forma até chegar aqui ao finalzinho, onde volto para fazer a passagem dessa parte, iniciar a próxima carreira e já dizer por quantas carreiras vamos trabalhar na mesma cor, para depois trabalhar a troca. Cheguei ao final da carreira, já fiz os três pontos e eu terminei aqui, fiz aqueles três pontos da viradinha aqui. E aqui, nesse terceiro ponto, eu terminei com um ponto baixo. E o primeiro ponto que fizemos é um ponto baixo, então, deu certinho. Por quê? Terminei com baixo e aqui eu tenho um baixo no início. Por quê? Se eu tenho baixo no início, agora eu tenho que automaticamente trabalhar um baixo alongado. Por quê? Eu sempre vou alternar. Então, fiz um baixo alongado onde eu tinha um baixo, onde eu tenho alongado, agora eu faço um baixo. Onde eu tenho um baixo, eu faço alongado, e onde eu tenho alongado, eu faço um baixo, para ficar com o desenho do ponto. Se, de repente, eu chegar aqui e eu esqueci um pontinho a mais ali ou a menos, e eu tivesse terminado a carreira com o alongado, olha só, não daria certo, porque eu terminei com alongado, aqui, iniciando a carreira, eu tenho que começar com alongado. Então, ficaria alongado com alongado. Então, os pontos sempre têm que ser alternados. Se por um acaso o seu não bateu, você terminou com alongado, você vai pular esse ponto, esse último ponto, e vir diretamente no primeiro, fazendo o alongado. Então, não vai dar diferença, mas isso é bem importante, porque não dá diferença você pular só um pontinho. Porque você tem que deixar sempre alternado. Onde eu tenho o alongado na base, eu faço baixo. Onde eu tenho baixo, eu faço o alongado. Depois que você fez isso na primeira carreira, sempre vai dar certo. Então, depois disso, é só continuar circulando as carreiras até completar 20 carreiras no total. Finalizando as 20 carreiras, completando as 20, eu volto para a troca da cor. Finalizei as 20 carreiras de base trabalhadas na cor vermelha. Aqui eu já cortei o meu fio. E eu faço onde eu faria um ponto baixo, aqui bem na direção. Deixa eu chegar aqui mais próximo. Não precisa ser exato, mas na direção aqui da parte do cantinho na lateral. Então, eu venho onde eu faria um baixo, eu faço um baixíssimo. No próximo ponto, eu puxo o fio lá para trás. Depois eu arremato. Agora eu vou pegar a cor laranja para começar a fazer a mudança da cor e dar continuidade na base da bolsa. Para troca da cor, eu dou uma laçadinha inicial aqui, deixando já o fio na agulha. Depois disso, eu venho no ponto anterior onde eu puxei o fio para o avesso. E aqui, eu vou trabalhar da seguinte forma, eu não vou pegar nem na primeira, nem na segunda laçadinha, que já estamos acostumados. Quando eu viro aqui na parte de trás, eu vejo atrás de cada ponto um relevo.
E é nesse relevo que eu vou trabalhar. Então, mas como eu faço para achar essa terceira laçada? Eu tenho a primeira e a segunda. Eu dou uma baixadinha aqui e logo atrás eu já vejo o relevo da terceira laçada. E é nessa laçadinha que eu venho e faço um ponto baixo. Venho na próxima laçadinha, sempre na terceira laçada, faço um ponto baixo. Deixo aqui as duas, não pego nem na primeira e nem na segunda, dou uma baixadinha na segunda, e quando eu abaixo, eu já vejo ali atrás aquele relevinho, ó, ele fica parecendo uma bolinha ali atrás. Sempre atrás de cada ponto, eu tenho a terceira laçadinha. Passo por ela e faço ponto baixo. Atrás das duas laçadinhas, eu tenho a terceira laçada. Passo por ela e faço ponto baixo. E dessa forma, eu vou trabalhar até dar a volta em toda a carreira. Sempre mostrando novamente, sempre pegando na terceira laçada do ponto. Então, tenho a primeira e a segunda. Logo após a segunda, olha lá, já aparece o relevinho da terceira laçada. Então, ó, terceira laçada, ela sempre forma o sinalzinho logo após a segunda laçada. Então, sempre temos ali atrás de cada ponto a terceira laçadinha. E com isso, vamos formar a separação das cores, ó. Então, fica esse relevo aqui das laçadas, das duas laçadas do ponto, pegando na terceira, a cor surge de trás. Então, fica um acabamento bem bonito. Agora eu vou trabalhar por 15 carreiras na cor laranja. Volto mais uma vez para a troca da cor e depois para os acabamentos. Já dei a volta em toda a base e agora cheguei no último ponto. Eu faço um ponto baixo já em cima do primeiro ponto que fizemos. O próximo eu venho lá onde eu fiz o ponto e trabalho o meu ponto baixo. Próximo, um ponto baixo. Próximo, onde eu havia feito o ponto baixo na carreira de base, fazendo um ponto baixo alongado. Próximo, um ponto baixo. Próximo, um ponto baixo alongado. Eu sempre tenho que intercalar onde eu tenho alongado na base, eu faço baixo. Onde eu tenho baixo, eu faço o alongado. E olha só como ele vai ficando já com o desenho certinho. Dessa forma, como eu disse para vocês, eu trabalho até completar as 15 carreiras. Já completei as carreiras na cor laranja. Arremato o fio e faço a troca pela cor amarela. Na cor amarela, vou trabalhar 10 carreiras. Aqui eu já troquei a cor e nessa primeira carreira faremos igual fizemos quando trocamos a cor da vermelha para laranja. Eu pego um ponto baixo para cada ponto de base, trabalhando sempre na terceira laçadinha do ponto. Depois dessa carreira em ponto baixo, repito também novamente o mesmo processo que fizemos na primeira troca de cor. Começo a trabalhar o pontinho, o desenho do ponto, e sigo até completar 10 carreiras no total. Completando as 10, eu volto para colocar as argolas nas laterais e ir para os acabamentos. Finalizei as carreiras do amarelo. Agora, eu deixo aqui no cantinho um ponto. Um ponto seria bem da lateral aqui, onde passamos para o outro lado.
e um ponto lá do outro lado, porque eu vou continuar o mesmo desenho do ponto, só que agora, nesses três próximos pontos, eu já pego a minha argolinha, coloco ela aqui de frente, e eu vou passar aqui, o próximo ponto é um ponto baixo alongado. Faço da mesma forma, o próximo, um ponto baixo, passo tanto por dentro do ponto quanto da argola, já vai ficando prontinho. E depois, um ponto baixo alongado. Então, passei aqui pelos três, agora eu continuo trabalhando, dando a volta, seguindo o mesmo ponto até chegar aqui ao outro lado. Eu separo os três pontinhos aqui da ponta, onde eu vou fazer o mesmo processo que eu fiz desse lado. Então, ela fica muito firme, muito segura, porque a argola passa por dentro dos pontos. Já percorri toda a lateral. Pego a outra argolinha e repito o mesmo processo. Deixo ela viradinha para baixo e venho seguindo o desenho do ponto. Eu já alinhei medindo, então, fiquei aqui na mesma direção da argolinha lá do outro lado. E faço os três pontinhos. O ponto baixo alongado, o ponto baixo e o ponto baixo alongado, seguindo o desenho que já vinha na carreira. Fiz os três, continuo a carreira normalmente, fazendo o ponto, um baixo alongado, um baixo alongado. Quando eu chegar lá na argolinha, aqui eu ainda tenho que dar mais uma volta completa, então, olha lá. Uma de cada lado, alinhei bem certinho para que elas fiquem certinhas na mesma direção. E depois disso, agora eu finalizo a carreira quando eu chegar aqui nessa argola. Se você quiser, você pode colocar um marcador aqui para não se perder na contagem. Só que agora eu passei pela segunda argola, então, dando a volta completa, chegando na primeira, eu fiz uma carreira inteira, uma carreira completa. Então, depois dessa carreira completa, eu ainda faço mais uma carreirinha, circulando, fazendo o desenho do ponto. E depois eu volto para dar o acabamento com uma carreira em pontos baixíssimos. Já dei a volta em toda a carreira, fazendo uma carreirinha depois da colocação da argola. Agora, depois que eu já tenho essa carreirinha, aliás, aqui nesses três pontinhos eu trabalhei três baixos para não ter que pegar ali próximo à argola, então só em cima dos pontos que estão sobre a argolinha, dos três pontinhos. Agora, eu fecho com um baixíssimo e vou dar a volta em toda a carreira, fazendo um baixíssimo, um ponto baixíssimo, para cada pontinho de base. Passo a agulha, puxo e passo por dentro da laçada. Por que que eu faço essa carreira? É uma carreira que deixa bem mais reforçada essa parte da base. Então, ela não estica com o peso de ficar fechando. Então, é bem interessante, que dá mais resistência à bolsa, além de deixar esse acabamento bem bonito. Eu vou dar toda a volta, venho depois arrematando e já indo para a parte do acabamento. Cheguei aqui no final da carreira, cortei o fio, puxo para o lado direito, venho no próximo ponto, puxo pro lado avesso, levo aqui para baixo, passando em uma das laçadas do ponto. Depois, em outra, eu faço uma nova laçadinha, passo por dentro e vou escondendo o fiozinho.
Depois que eu passo por dentro de vários pontos, eu sempre pingo um pinguinho de cola pano ou cola de silicone para selar por completo. Bem, agora sim eu já tenho a base totalmente finalizada. Como eu mostrei para vocês, temos os botões de imã para costura. Esse botão ele é bem mais fácil do que aquele botãozinho que tem a garra, porque é só costurarmos e do lado direito não aparece nada, fica bem perfeitinho. Você pode colocar um no centro ou um aqui de cada lado, deixando uns quatro dedos e colocando dois botões. Aí vai mesmo do seu gosto. Bem, agora eu vou pegar a agulha, linha e agulha de costura para fazer essa parte do botão, depois só arrematar as pontinhas e colocar as alças. Para a colocação do botão é bem simples. Eu venho com linha e agulha de costura, a linha aqui com a cor parecida do fio onde vamos colocar o botão, aqui no meu caso amarelo, e eu pego uma das partes. Ela vem ali, ó, dá pra gente ver certinho o lado que é a parte de trás e a parte da frente onde encaixa mesmo a parte que, ó, dá até para ouvir o barulhinho, que eles se encaixam fechando com o ímã. Eu pego uma das partes. Aqui eu já coloquei ali fazendo a marcação bem na parte central. Se você quiser, como eu sugeri, pode colocar dois botõezinhos também. Eu vou colocar um só, eu acho que para mim aqui já é o suficiente, mas fica aí ao gosto mesmo, ao seu gosto, como queira. Então eu venho, ó, e vocês vão ver que ele tem os quatro ganchinhos, essas quatro argolinhas. E é bem simples, eu vou passar aqui a agulha por dentro desses ganchinhos, ó. Eu passo nos quatro, prendendo, deixando sempre bem alinhadinho. Eu sempre passo aqui umas três, quatro vezes para ele ficar bem reforçadinho. E eu sempre passo também uma carreirinha para baixo para ficar aqui uma sobrinha. Quando eu já passei ali algumas vezes, eu venho, saio lá um pouquinho para baixo e repito o mesmo na argolinha de baixo e dessa forma nas quatro partes, nos quatro ladinhos. Eu venho, vou passando aqui até repetir o mesmo nos quatro. Depois eu venho, marco aqui a parte bem certinha do outro lado, para que fique na mesma direção e repito o mesmo processo. Então, eu vou terminar essa parte da colocação, depois venho colocando a alça, que é bem simples também, e arrematando as pontinhas. Finalizei a costura do botão, e depois disso, eu já arrematei também as pontinhas, e agora, bem simples mesmo, é só vir com a alça e colocar aqui tanto de um lado quanto do outro. Essa alça é bem legal porque ela já vem com o mosquetão e também com a regulagem do tamanho aqui. Então, olha só que bonita a bolsa, super prática, rápida de ser confeccionada e fica uma bolsa bem bacana, bem bonita. Bem, pessoal, e dessa forma também finalizamos a aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima aula. Tchau, tchau!